Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vocês querem aprender a fazer essa pizza hoje? Uma pizza família com bordas recheadas de catupiry. Vamos lá, os ingredientes: um ovo inteiro, 2 colheres de açúcar, 1 colherzinha de café de sal, 1 pacotinho de fermento biológico. Nós vamos dissolver em 1 copo de água o nosso fermento. Misturamos bem. 1 pitadinha de óleo, 1 pouquinho de óleo. Agora vamos acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo. Vocês estão vendo que tá mole ainda, olha. Vamos precisar de mais farinha. 1 pouquinho de óleo e vamos colocar mais outra xícara de farinha. Na realidade, nós vamos precisar de 4 xícaras de farinha de trigo. Você vai vendo, se tiver seco demais, bota 1 pouquinho de água. Se tiver muito mole, bota farinha. Vocês vão ir acrescentando até ficar no ponto. O ponto é quando não grudar mais na mão. Quando grudar na mão, vocês podem também estar colocando 1 pouquinho de óleo. Vocês vejam aí que eu coloco sempre 1 pouquinho de óleo. Olha aí, óleo para não grudar muito. A massa fica bem macia, bem crocante, gente. Vamos trabalhar essa massa, é? Quando tá molhadinha, a gente coloca a farinha e vamos lá. Vou deixar na descrição do vídeo todos os ingredientes. Olha aí como ficou fofinho. Nós precisamos sovar bem. Fazemos o nosso cortinho, colocamos no recipiente, aproximadamente 4 horas. Olha só o resultado, ficou bem alta. Eu fiz 2, gente, porque eu vou fazer uma de chocolate também, que eu vou estar postando no próximo vídeo. Olha aí, 2 pizzas. Vamos untar a forma com óleo. Vamos agora esticar toda a nossa massa. Vamos lá, vamos rodando. Vamos pegar o nosso rolo também, com o rolinho dá uma ajuda ótima, uma ajuda bem boa. Olha aí. Já está toda lisa a nossa massa. Colocamos na forma com as bordas para fora, ó. Nós vamos ter que fazer umas bordinhas. Pegamos o nosso recheio, que vai ser catupiry. Se vocês não tiverem, vocês podem pegar a Filadélfia, como eu peguei, ou então requeijão. Colocamos num saquinho e vamos fazer a nossa borda recheada. Olha só, bem fácil. Dá uma cortadinha aí no saquinho e vamos dar início à nossa borda. Com toda a calma, vamos passando o nosso queijinho, requeijão, olha aí, nosso catupiry. Agora, nós vamos dobrar a nossa borda. Dobramos e apertamos, dobramos e apertamos, dobramos e apertamos. Olha só como é fácil fazer as bordas, gente. Para o nosso recheio não soltar, não sair, nós vamos pegar um garfo e vamos apertar. Apertar todos os cantinhos. Sensacional essa receita. Uma pizza família bem econômica. Colocamos 1 pouquinho de orégano, nosso molho de tomates. Fazer todo o ciclo. E o nosso recheio fica a gosto. Eu vou rechear de presunto, mussarela e salame. Agora nós vamos precisar de 1/2 xícara de creme de leite para a gente estar aí pincelando a nossa pizza. Porque vai ficar bem brilhosa, bem crocante. Gente, fica linda. É uma dica que eu dou. Vamos colocar 1 pouquinho de creme de leite. Uma pincelada de creme de leite.
Faz toda a diferença na nossa pizza. A borda não fica ressecada, gente. Dá um brilho todo especial esse creme de leite, olha aí. Passamos em toda a pizza. E é só levar ao forno pré-aquecido, 180 graus, aproximadamente 40 a 45 minutos. O forno já tem que estar pré-aquecido, gente, olha aí. Sensacional o resultado final. Espero que vocês gostem dessa receitinha. Vamos fazer. Assista o vídeo todo. Olha aí que maravilha. Vamos cortar. E o primeiro pedaço é de vocês. Olha só que delícia. Vamos cortar aqui a borda, que vai ser o nosso catupiry. Olha, gente, o nosso creme aí saindo. Maravilhoso. É uma janta, gente. Vocês podem estar fazendo que todo mundo vai gostar. E aqui está o resultado da nossa pizza família. Se vocês gostarem, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe o vídeo. Próximo vídeo vai ser a pizza de chocolate. Fique com Deus. Tchau, um grande beijo.